Espero que você esteja bem no dia de hoje e que o seu coração esteja tranquilo, tá? Espero de todo coração e oro por isso. Eu não sei o seu nome, eu não sei de onde você é, eu não sei as tuas lutas, mas Deus, Ele sabe tudo. Deus, Ele sabe tudo que você está passando. Ele providencia esse momento aqui, nessa emissora, nessa live, onde você está aí, até fora do Brasil, em outros estados. Você está aqui bem pertinho de mim, na região metropolitana do Recife, nos interiores de Pernambuco. Deus providencia esse momento para falar contigo, porque Ele te ama. E Ele tem algumas coisas para te direcionar. E eu acho lindo esse poder que a palavra de Deus ele tem. O poder de nos dar renovo para a gente continuar fazendo o que a gente precisa fazer aqui na Terra. Glória a Deus. Glória a Deus. O nosso desejo e a nossa oração diária, meu irmão, minha irmã, a gente que faz parte da Rádio Novas de Paz, é que você esteja cada dia mais firme na presença do Senhor. E que você não desista do seu chamado. Que você não desista do propósito que Deus tem para você. O nosso desejo e a nossa oração é que você não desista da sua família. Não desista de lutar pela sua casa. E falando em não desistir, hoje eu quero falar de buscar a Deus com perseverança. Hoje eu quero falar sobre oração. Hoje eu quero falar sobre essa prática tão maravilhosa que muitas vezes nós negligenciamos. E o Senhor Jesus faz questão de falar para a gente, olha, meu filho, minha filha, escuta, é Deus que está falando com você agora. Ele está dizendo assim, eu quero você aos meus pés. Eu quero você batendo na porta. Você sabe o que é bater na porta? É estar lá aguardando ser atendido. Esperando que a porta se abra. É assim que Deus quer você. E eu aprendo aqui, lá no Evangelho de Lucas, hoje já estamos no terceiro dia dessa mensagem. Lá no Evangelho de Lucas, no capítulo de número 18, versículos 1 a 8, eu resumo aqui porque todos os dias a gente fala um pouquinho desta parábola. Quem está comigo todo dia já absorveu bastante, mas o importante é que você também que chegou hoje, também consiga e vai conseguir meditar nessa palavra comigo com excelência, tirando dela aquilo que o teu coração precisa. Aqui a palavra de Deus me diz, lá no Evangelho de Lucas, que existia uma viúva, isso aqui é uma história que Jesus está contando, existia uma viúva que tinha uma causa na justiça, e ela precisava que aquela causa fosse resolvida. E onde é que ela vai? Ela não vai no médico, porque o médico não pode resolver a solução dela, não tem a solução para o problema dela. Ela não vai num professor, ela não vai no presidente, ela não vai no rei. Ela vai no juiz, porque é o juiz que resolve aquela causa. Ela vai no lugar correto. Ela busca ajuda no local certo. E Deus já vai dizendo aqui para você hoje: ei, minha filha, você está procurando ajuda no lugar errado. Você está procurando solução nos amigos, você está procurando solução no dinheiro, você está procurando solução na sua capacidade humana. Busca em mim ajuda, porque eu te ajudo. Porque eu sou o teu Deus, eu sou a solução dos teus problemas. Primeiramente, Jesus está ensinando aqui, ei, busque a mim. Eu sou o justo juiz. Eu sou a solução das tuas causas. E eu julgo com justiça. A viúva vai lá no juiz iníquo. Um juiz mau. Coração mau. Não temia nem a Deus nem aos homens. E ela bate na porta e ele não está nem aí para ela. A Bíblia faz questão de dizer que ele não temia nem a Deus nem aos homens. E ela resolve minha causa, resolve minha causa, resolve minha causa, resolve minha causa. Dias se passaram, meses, anos se passaram. Eu não sei, a Bíblia não é específica quanto ao tempo que essa mulher bateu na porta. Mas chega uma hora que, em dado momento, o juiz ele fala, eu mesmo não respeitando essa mulher, não tô nem aí para ela, ela tá aqui me importunando há muito tempo. E não é por amor que eu vou fazer isso não, eu vou fazer isso porque eu não tô aguentando mais esse negócio, a mulher ela é chata demais. Então eu vou resolver o problema dela. E por esse motivo ele se levanta, vai até ela e julga a causa dela.
E aí Jesus finaliza com uma pergunta dizendo assim: Deus, se esse homem mau, que não respeita os homens, que não respeitava Deus, que não tinha amor no coração, que não estava nem aí para a viúva, foi lá e atendeu a causa dela, quanto mais Deus? Será que Deus não fará justiça aos seus escolhidos que clamam a Ele de dia e clamam a Ele de noite? Aleluia! Amada, será que Deus não vai fazer justiça aí nessa tua causa, você que está sendo injustiçada? Será que aquela causa que está lá há tanto tempo, que você julgou até perdida, será que Deus está esquecido daquela causa? Será que Deus não vai fazer justiça por você? Você que tem clamado a Ele de dia e de noite, ei mãe! Você que tem clamado pelo seu filho, você que tem clamado pelo seu casamento, será que Deus não vai fazer justiça por você que tem clamado a Ele de dia e de noite? Deus te dá um choque, Deus te dá um despertamento hoje, Deus te sacode dizendo assim: sim, eu, Deus Todo-Poderoso, teu Pai, Deus de amor, o justo juiz, eu hei de fazer justiça, diz o Senhor. Aleluia! A gente já aprendeu que Deus, Ele quer nos ensinar paciência e perseverança no processo do pedir. A gente já aprendeu também que durante esse processo de pedir, de estar na presença de Deus, quem sabe aí por 40 anos, eu coloco logo uma margem bem grande para você não ficar assustado com o tempo que você está pedindo. E sabe aí, você está pedindo por muito tempo. Nesse tempo, você nem imagina o tanto que Deus já modelou as tuas emoções, o tanto que Deus já te tornou mais firme, mais consolidado na fé. Você não sabe o tanto que Deus já fez, já trabalhou aí dentro. Hoje você está mais maduro, hoje você está mais frutífero. Você está mais paciente, mais calma. Tudo isso é Deus que está fazendo nesse processo. Tem dia que você diz: Deus, eu não aguento mais esperar, porque você só olha para o final das coisas, para o que Deus tem que fazer. Você não olha para o que Deus já fez, entende? Abre os teus olhos agora, amada, e nesse processo aí que você está passando, para de ficar olhando só para lá para frente, para o que Deus vai fazer lá na frente, e comece a observar e analisar o que Deus já fez. Deus já fez tanta coisa aí nesse teu coraçãozinho duro que você nem imagina. Deus já fez tanta coisa nessa mente sua aí. Perceba. Perceba no que Deus já trabalhou. Você hoje é mais maduro. Você hoje consegue suportar um negócio que você não conseguia outrora. Você hoje segura a sua língua mais um pouquinho. Precisa segurar mais. Precisa! Mas hoje você está segurando mais um pouquinho do que você segurava antes. Antes que a língua era soltinha, né? Então veja, lá dentro, você está aprendendo a lidar melhor com as suas emoções. Antes você puxava os cabelos com tudo. Hoje você diz assim: eu espero com paciência no Senhor. Eu sei que o meu Deus se levantará por mim. Eu sei que o meu Redentor vive e Ele é poderoso. Veja o que Deus já fez. Porque às vezes a gente fica só esperando que Deus mude as coisas aqui fora, quando Deus está querendo mudar as coisas lá dentro. Deus já mudou um bocado de coisa aqui dentro de mim, em tantos processos da minha vida. E dentro de você também, a gente só precisa reconhecer isso. Para entender que Deus, Ele trabalha de muitas formas, de muitas maneiras. Então agradece a Deus pelo trabalhar lindo dEle. Agradece a Deus. Agradece. Você já agradeceu a Deus nessa manhã pelo que Ele já fez? Porque você só está esperando Deus fazer aquilo para você agradecer. Mas agradeça pelo que Ele já fez. Aleluia, aleluia, aleluia. A Bíblia está me dizendo aqui também que Deus, Ele faz o que é correto. Que o justo juiz, Ele julga a nossa causa. Que Ele sabe o que a gente precisa. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. E hoje, amado, amada do Senhor, eu quero dizer a você nessa palavra que Deus, Ele não é demorado em responder ao clamor dos seus servos. Por mais que pareça. Porque nós queremos que Deus, Ele responda ao nosso modo. Aqui na Terra hoje nós vivemos numa era de muitas facilidades. Hoje, se eu quiser falar com alguém da minha família em outro país, eu simplesmente faço uma ligação e no mesmo segundo, se a pessoa estiver disponível para atender,
aquela pessoa vai me atender e instantaneamente eu terei uma resposta daquilo que eu preciso. Se for só para matar a saudade, a gente mata a saudade. Hoje, melhor ainda, eu posso ver a pessoa, eu posso fazer uma chamada de vídeo. Existe hoje um poder de comunicação muito forte e isso só tende a se desenvolver. Mas com Deus, amado, é diferente, sabe? Parece muitas vezes que Deus não está ouvindo. Como seria bom se Deus tivesse um celular, né? Eita, imagina eu pegar meu celular agora e fazer uma chamada de vídeo com Deus. Aí Deus atende lá. Licença aqui, Miguel, Rafael, Arcanjo, Querubim, dá licença agora que Clarissa tá ligando para mim. Oi, Deus, tudo bem? Deus, eu tô precisando aqui de uma orientação aqui nesse negócio. Deus, pelo amor de Deus, me ajuda, Deus. Eita, olha, coitado de Deus. Era o tempo todo atendendo as ligações da gente, né? Mas não é assim. Não é assim, as coisas de Deus são diferentes das coisas do homem. Não é dessa forma. Deus muitas vezes ele parece demorado em responder, mas ele tem os seus objetivos, ele tem as suas maneiras de tratar cada um de nós. Ele diz aqui, olha, deixa eu ler aqui no finalzinho dessa mensagem. Diz aqui, oi, Deus não fará justiça aos seus escolhidos que clamam a ele de dia e de noite, ainda que tardio para com eles. Esse ainda que tardio aqui se trata do nosso entendimento, a gente pensa que é tarde. Mas Deus ele fala e ele responde e ele faz na hora certa. Deus não é demorado em responder ao clamor dos seus servos. Então entenda, filha amada do Senhor Jesus, filho querido, que se Deus não respondeu você até hoje, você só precisa aguardar mais um pouco. Não pense que ele está demorando. Ele vai responder você. Da maneira dele, do jeitinho que ele quer. Só aguarda mais um pouco e descansa. Não pensa que o teu Deus está distante. O salmista Davi um dia ele disse, ah Senhor, por que o Senhor se esconde nos dias da angústia? Por que te parece tão distante? Ele achava que Deus estava distante dele, mas eu quero dizer a você, não. Deus está perto. Deus está ouvindo. Ele está atento ao que você está falando, sabe? Esse momento da oração que nós vamos passar juntinhos daqui a pouco. Saiba que cada palavra que você fala, cada lágrima que você chora, ainda que você, nem você esteja dando tanta atenção àquilo que você está falando, Deus ele está atento. Deus ele está olhando para você. Porque você é importante para Deus, filha. Você é importante para Deus, filho. Você é filho. Você sabe o quanto você ama seus filhos? Eu sei o amor que eu tenho pelas minhas. Meu Deus. Meu Deus, a gente quando começa a falar do amor que a gente sente pelos filhos, a gente fica emocionado. Porque é um negócio sem explicação. Tem gente que diz, e eu gosto dessa definição, é amor que dói. Imagina o amor de Deus por nós, seus filhos. E quando os nossos filhos falam conosco, a gente fica atento. Por que Deus não ficaria atento ao que você está falando? Por que Deus não ficaria atento ao teu clamor? E por que ele não responderia? Por propósito. Ele tem propósito. E se ele não responde você hoje, ele vai responder amanhã. Se ele não responde amanhã, ele responde depois. Mas se ele te faz aguardar, é por amor. Porque tem coisas que você não pode receber agora, entende? Mas você lá na frente vai entender. A Bíblia nos diz, o Senhor nos diz o que eu faço. Não entendes, não sabes tu agora, mas depois, lá na frente você vai entender, saberás depois. Aleluia. E lá na frente você vai glorificar. Lá na frente você vai entender o porquê Deus pareceu demorado no dia de hoje. E o que eu observo aqui, e eu quero que você guarde isso para você, é que essa viúva ela precisou de vários encontros com o juiz para que ele a atendesse. Eu imagino a ansiedade daquela viúva. Ela sabia o quanto ela queria, o quanto ela precisava daquilo. Mas ela precisou de vários encontros. Sabe o que é isso? É você ser resistente. É você ser persistente. Porque Deus faz todas as coisas no tempo certo. A nossa ansiedade, o nosso imediatismo faz com que muitas vezes nós desistamos daquilo que a gente está pedindo. Mas ela precisou chegar no juiz. Juiz, atende a minha causa. Eu imagino que teve vezes que o juiz sequer deu sinal de vida para ela. É o que acontece com a gente.
Tem hora que Deus nem dá sinal de vida mesmo. Vou eu desistir? Você vai desistir? Tem horas que Deus sequer, Ele nos faz sentir a presença dEle. Isso é uma realidade. Nem sempre você vai orar e você vai sentir a presença. Nem sempre você vai orar e você vai se arrepiar. Nem sempre você vai orar e você vai ficar com vontade de ficar ali uma hora na presença de Deus. Nem sempre isso vai acontecer. Mas você vai desistir? Você vai abandonar a sua jornada? Deus está dizendo assim: persista. Porque o juiz, ele é justo. E o juiz, ele é real. A viúva estava batendo na porta porque ela sabia que o juiz estava ali. Porque ela sabia que o juiz estava vivo. Porque ela sabia que o juiz tinha poder de resolver a causa dela. Você vai continuar insistindo. Você vai continuar batendo na porta. Porque você sabe que o juiz é real. Você sabe que o juiz está lá. Você sabe que o juiz está vivo. E você sabe que o juiz tem o poder de resolver a tua causa. Amada, amado do Senhor, se o juiz humano, se o juiz iníquo, se o juiz injusto, ele tem o poder de trazer soluções para as causas apresentadas a ele, quanto mais a Deus, quanto mais o nosso juiz justo, aleluia, você vai deixar lá a porta fechada e vai sair de frente da porta? Deus está dizendo: fica na frente da porta. Porque a porta vai se abrir. Tome posse dessa palavra. Deus está dizendo assim, ó: fica na porta, viúva. Você que precisa aí, fica na porta. Porque Deus não demora. Ele faz justiça depressa, no tempo certo. E talvez você responda: ah, Senhor, mas já faz tanto tempo. É não, é depressa, é no tempo de Deus. O tempo de Deus não é o nosso. Um segundo pra gente pode ser bem diferente lá no céu. Eu não sei quanto tempo é. Se é que existe tempo no céu, eu não sei de nada sobre o céu. Eu só sei que lá não haverá luto, não haverá dor. Mas as coisas, os detalhes, eu não sei. A Bíblia diz que as coisas encobertas são para o Senhor nosso Deus. E as reveladas são para nós. Algumas coisas do céu eu sei. Muito pouco. Ah, a gente sabe quase nada. Mas eu imagino que um segundo aqui pra gente, ou 40 anos, não é nada pra Deus. O que é esse tempo aí que você está esperando para Deus? É o tempo certo. É o tempo correto para te moldar, para te aperfeiçoar. Eclesiastes 3:1 diz que tudo tem o seu tempo determinado. E há tempo para todo propósito debaixo do céu. Aleluia. A conclusão dessa parábola aqui é linda, amado. Amada do Senhor, Jesus está derrubando aqui a questão do imediatismo. O que é imediatismo, irmã Clarice? A palavra imediato. É tudo que a gente quer. Eita, como a gente gosta das coisas imediatas. Não é verdade? Você sabe que você é assim. Agora. Resolve isso para mim agora. Né? Você compra um imóvel. Meu Deus, é quanto tempo? 40 dias para esperar a documentação sair para eu poder ir morar na minha casa nova. Jesus. Você vai esperar uma entrevista de emprego. Quanto tempo? Uma semana a gente te dá um retorno. Meu Deus do céu, por que não pode ser agora? Me diz logo se eu tô empregado ou não tô. Não é assim? A gente não quer as coisas de imediato? A gente não gosta de esperar. Esperar é ruim demais. Mas Deus está dizendo assim: espere. Porque ele precisa de tempo, e esse tempo de espera é o tempo necessário para o trabalho do soberano Deus. E espere com paciência. Ei, paciência. Você está me ouvindo? Tenha paciência, filho. Tenha paciência, minha filha. Deus está dizendo para você hoje: tenha mais um pouquinho de paciência. Vai chegar um momento que o Senhor vai se inclinar para você. E ele vai fazer. Salmo 41. Esperei com paciência no Senhor. E ele se inclinou para mim. É o Senhor fazendo assim, ó. Para ouvir o teu clamor. E esse ouvir aqui, né, que não significa que ele não estava ouvindo antes, não. Ouvir o clamor é atender o clamor, sabe? Oh, aleluia! Aleluia, aleluia, aleluia! Aleluia. Louvado, engrandecido, exaltado seja o nome do Senhor Jesus.
E para finalizar, amado, eu quero dizer a você que eu sou ser humana como você. E por mais que a palavra de Deus, ela renove a nossa fé, eu sei que não é fácil passar pelos processos do Senhor. Eu sei que muitas vezes essa palavra, ela parece um pouco distante. Porque muitas vezes nós nos encontramos desesperados. Talvez você me escute e diga assim: ah, Clarissa, tudo isso é muito bonito, mas eu não tenho força como eu deveria ter para enfrentar. Eu estou igual o salmista lá no Salmo 69, o verso de número 3. Olha o que o salmista diz, veja, só para você ver que não é só você que passa por isso. O salmista, ele diz assim: eu estou cansado de clamar. Secou-me a garganta, meu irmão. Olha o estado de Davi. Os meus olhos desfalecem. Ele já estava assim, ó. De tanto esperar por meu Deus. Veja que situação de sofrimento. Salmo 69, agora no verso de número 29. Ele já disse que a garganta dele estava seca. Ele já disse que o olho dele estava desfalecido. Isso aqui fala de um estágio de esgotamento. Ele agora diz assim: grande é a minha aflição e a minha dor. Protege-me, ó Deus. Aqui ele estava passando por uma situação de perseguição. Foi alvo de acusações, de fofoca, de chacota. Ele estava aqui num processo difícil. Como os processos que nós passamos na vida. E ele diz: Senhor, te aproxima de mim, me resgata, me livra por causa dos meus inimigos. O Senhor sabe como eu sofro zombaria, como eu sofro humilhação. Está lá no Salmo 69, 18. Vergonha, o Senhor conhece os meus adversários, a zombaria me partiu o coração, eu supliquei por socorro, eu não encontrei ninguém, meu irmão, isso aqui parece muito com a gente, né? Veja como na Bíblia a gente encontra socorro, a gente encontra palavras que se parecem tanto com... Parece que fui eu que falei isso aqui, pronto. Parece que fui eu que falei isso aqui em momentos da minha vida. Quem sabe você tá lendo ou tá ouvindo aqui essa palavra que eu tô falando, você diz: Clarissa, eu tô assim, eu já estive assim em algum momento, garganta seca, de tanto clamar, de tanto chorar. Eu fiquei em desespero, eu supliquei pro socorro, eu me senti sozinha. Parece que fui eu que falei isso aí, Clarissa. Parece que fui eu. Isso aqui é a palavra de Deus. Mas eu vejo que o salmista, ele tinha o hábito de buscar, de bater, como a viúva. A gente vê sempre ele cultivando esse hábito aqui em meio às tribulações. Ele buscava em Deus esperança, ele buscava em Deus refúgio. Aí ele vai lá no Salmo 59, 9 e ele diz agora: em ti, força minha, esperarei. Pois tu, Deus, é o meu alto refúgio. Aleluia, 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 aleluia. Oh, aleluia. Veja quantos encontros a viúva teve com o juiz para que ele resolvesse a sua causa. Veja quantos encontros Davi ele tinha com o juiz. Deus está dizendo a você hoje: filha, oh, aleluia, cultive esses encontros comigo no seu dia. Dê importância a esses encontros, porque é através desses encontros que eu vou fazer. A palavra de Deus está me falando aqui sobre a oração, sobre o hábito de orar, sobre o hábito de se encontrar com Deus diariamente através da oração. É você ter o seu período pela manhã de falar com Deus. Nós já vamos orar daqui a pouquinho, fica aí comigo, que nós vamos ter um encontro com Deus, amém? Mas sobre o hábito também de passar o dia orando em todo o tempo, como nos manda a palavra de Deus, que nós devemos orar sem cessar. Para durante o teu dia, seja na hora do almoço, antes de almoçar, ora, fala com Deus. Daqui a pouco, durante a tarde, para um pouquinho onde você estiver e eleva os teus pensamentos ao céu. Ora sem cessar, conversa com Deus, bate na porta e diz: Senhor, eu estou aqui mais uma vez, eu quero te pedir mais uma vez aquilo, e eu quero, Senhor Deus, que o Senhor faça, eu preciso, Jesus. Encontros constantes com o juiz. O salmista, ele também, ele estava conversando o tempo todo com Deus, e ele dizia: Senhor, ainda que o Senhor pareça distante, tu és o meu alto refúgio, tu és a minha força, em ti eu esperarei. Olha
que coisa linda o salmista dizendo no Salmo 69, ainda agora no versículo 17. Não escondas do teu servo a sua face. Veja a sensação que ele tinha, que às vezes Deus fazia assim, ó. Escondia a face dele, Deus sumia. Clarissa, Deus sumiu da minha causa. Não, não, não. Deus não sumiu, Deus está bem perto, e hoje ele providencia essa palavra para dizer: minha filha, eu estou te ouvindo, eu estou acompanhando tudo. Aleluia, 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 não desista de orar. Olha aqui a lição do Mestre Jesus. Quando Jesus pisou aqui na terra, ele nos deixou essa mensagem registrada nas Sagradas Escrituras, que eu trago para você hoje, no dia 5 de maio de 2021. Não desista de orar. Não desista de estar na presença de Deus. Ele está bem pertinho, ele está acompanhando tudo. Aleluia. Aleluia. Aleluia.